Hoje à noite, Ronald Reagan dorme aqui no castelo de Windsor. Amanhã ele vai andar a cavalo com a rainha nos campos que rodeiam essa residência real. Mas daí pra frente, a agenda dele não é tão amena. Ao meio-dia, ele faz um discurso no parlamento. E mais tarde, tem o primeiro encontro privado com Margaret Thatcher. Malvinas, naturalmente, será o assunto principal desse encontro.
Essa noite o Ronald Reagan dorme aqui no castelo de Windsor. E amanhã ele anda a cavalo com a rainha nos castelos. Hoje à noite o Ronald Reagan dorme aqui no castelo de Windsor e amanhã de manhã ele vai andar a cavalo com a rainha nos campos que rodeiam essa residência real. Mas daí pra frente, a agenda dele não vai ser tão amena. Ao meio-dia, ele faz um discurso no parlamento e logo depois tem o primeiro encontro privado com Margaret Thatcher. A crise das Malvinas vai ser o ponto principal desse encontro. E o objetivo do Ronald Reagan é garantir à primeira-ministra inglesa que o apoio americano à Inglaterra continua sendo total nessa crise, mesmo depois do confuso voto americano na última reunião do Conselho de Segurança das Nações Unidas. Jornal Nacional, Windsor.
Hoje Ronald Reagan Hoje Ronald Reagan dorme aqui no castelo do Windsor. E amanhã de manhã ele vai andar a cavalo com a rainha dos campos que